Ah, e a prefeitura.
tem aqui. É... Como eu morava aqui perto, sempre... Eu gostava de ver ele assentando, conversando com as pessoas. Oi? Não, não. Não era essa. Hã? Não. Não era essa. Então a gente vai subindo, a gente vai ver, né? Se é. Saúde, saúde! Saúde! Ah, mesmo. É a rinite vindo me visitar, ela tá com saudade. Eu também tô com rinite. O bloco das Carmelitas, né? Senão vou ficar igual uma cesta. Então, pessoal, a gente chegou já no final da escadaria Cimarrão. E esse